Um atropelamento ocorreu no final da manhã desta quarta-feira, dia 28. Um veículo Paraty, placas de Rolândia, teria atravessado o cruzamento da Monteiro Lobato com as ruas Aguiar Lima e Francisco Xavier, quando atingiu um jovem ciclista. Aí o carro vinha subindo dessa outra esquina aqui e o ciclista vinha descendo nessa rua aqui. O ciclista atravessou e o carro também colidiu aqui, bem na esquina aqui. Segundo o socorrista do SIAT, o jovem sofreu escoriações leves e foi encaminhado para o Hospital São Rafael. De qualquer lugar, a qualquer momento, eu sou Rodrigo Stutz para o jornal Manchete do Povo. Não saia daí. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.